Oi gente, então, tô aqui no aeroporto porque eu vou pra Beach Park, Fortaleza, como eu já tinha falado antes. Tô no aeroporto de Guarulhos, tô esperando o voo que é uma hora. Agora é meio-dia aí? Sim. Meio-dia e 20. É, já pode entrar no avião. Quer dizer, acho que já pode, né? Já vai entrar. E aí quando chegar lá no outro aeroporto eu gravo um pouquinho. E aí quando chegar no hotel eu gravo direito. Vai eu, meu pai, minha mãe, minha avó e meu avô. E aqui no aeroporto tá minha tia e meu tio. Ó, meu avô, minha avó, minha mãe, meu tio, meu pai, minha tia. E eu. A gente chegou aqui 10 horas, sendo que o voo é uma hora. A gente chegou muito cedo. Podia ter chegado uma hora antes, né? A gente fez check-in, foi muito rápido, porque como tem minha avó e meu avô, tipo, eles são idosos, então a gente pode pegar a fila preferencial. E aí foi muito rápido, então podia ter chegado muito antes. Aí a gente comeu. Eu fui no Starbucks, eu peguei um Starbucks, comi um croissant. Só eu também comi, ninguém comeu. E eu vim com a minha mochila Vans, que é de galáxia, olha só. Parece a mochila que eu desenhei lá no Instagram. Pra participar do concurso da Bruna. É a primeira vez que minha mãe e minha avó tá andando de avião. Eu já andei, essa vai ser a terceira vez, tipo, de viagem assim, que eu ando de avião. Meu pai é a segunda. Meu avô já andou, ele disse que andou, mas eu não lembro, ele já andou mesmo. Minha tia também nunca viu, então sei lá se ele andou, se ele brincou ou não, mas acho que vai ser a primeira vez dele também. Você foi barrada, né? Eu fui. Barraram a aerosol dela. Porque é só até 400 ml. Aí ela tinha 300. E tinha 400. Aí tiraram. Eu parei, vou pôr na mala, não? Vou pôr na minha bolsa. Aí tiraram o aerosol dela. Aí meu avô falou pro cara que ele tá devendo 10 conto pra ele. Passamos. Estamos entrando no avião. Nevo. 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 Minha avó ficou na ponta, eu fiquei no meio. Meu avô ficou no canto. Meu pai tá onde? Cadê o pai? Ah, tá. Tá ali? Minha mãe tá ali. Estamos esperando as malas e sempre demora, né? Tá, já passou 500 mil malas e até agora a nossa não passa. Agora a gente tá indo pra van da CVC, que eles vão levar a gente pro Beach Park, lá pro hotel. Cadê a van? Gente, chegamos no hotel, já deu pra ver o Insano, pera, quer ver? Não, não dá, ele tá pro outro lado. Quer dizer, a gente não chegou no hotel, a gente tá quase chegando. O hotel se chama Wellness, sei lá, vou escrever aqui. Ah, o Insano.
não deu pra ver, só a ponta. Olha o teto, gente, é de garrafa. Chegamos no quarto, ele é muito grande, ele é maior que a minha casa, sério. É, como é que é o nome? É suíte, não sei o que lá. Ó, aqui é a sala. Tem até uma TV. A sacada é maior que a minha sacada também. A vista não é legal, porque não tem vista pra nada, sabe? Ali tá o parque, mas não dá nem pra ver. Vamos continuar o tour. Ah, gostei. Aqui tem a copa. Aqui tem a cozinha, bem pequena, não tem nada. Mano, só esse biscoito aqui do Nescau dá 7 reais. No mercado, se eu for comprar, deve estar uns 3. Aí tem uma janela, micro-ondas. Aí tem esse quarto aqui, com duas camas. Aí tem um espelho aí. Aqui vai ficar minha avó e meu avô. Aí tem esse banheiro, tem dois banheiros aqui. Tem esse. Ele é muito grande. Muito mesmo, muito, muito, muito. E aqui tem o quarto que é a... Não é a suíte, né? É o quarto maior, com a cama maior. Aí tem a TV. Outro espelho. Na verdade não é espelho, né? É armário. Então, gente, são tipo umas 9:30 da noite. E a gente já jantou. O lugar de jantar era muito legal. Tem muita coisa pra comer. Tipo, muita mesmo, muita, muita. Eu me empanturrei de doce e de comida. Comi bastante arroz e feijão. Agora eu tô tipo no bar. E aí tem o teto de garrafa. Eu mostrei antes, mas agora dá pra ver melhor. Muito legal. Deve ter dado o maior trabalho pra fazer. Enfim, como vocês viram no vídeo, a gente não fez absolutamente nada. Hoje a gente só veio pra cá. E eu descobri que o parque abre às 11 da tarde. Da manhã. E fecha às 5 da tarde. Meu, é muito pouco. 11 da manhã e 5 da tarde. O parque devia abrir tipo umas 8, 9 da manhã. E o horário de fechar tá bom, tipo umas 5, 6 horas. Mas pra abrir, devia abrir muito mais cedo. 11 horas é tarde, sabe? Não tem graça. Mas enfim, é isso, a gente não fez nada. Amanhã a gente vai no parque, aí eu faço mais vídeos. Eu ia colocar o vídeo de hoje com o vídeo de amanhã, mas ia demorar, porque o vídeo de hoje deu tipo uns 7 minutos e meio. E aí ia ocupar esse espaço do vídeo de amanhã. Então eu já fiz hoje mesmo e postei hoje mesmo. Então é isso, tchau e até o próximo vlog. Ah, eu esqueci, não se esqueça de se inscrever no canal e de dar um like aí no vídeo. Tchau.